gente, finalmente chegou o grande dia do primeiro aninho do Lorenzo. Estamos aqui em casa colhendo algumas imagens. Vamos celebrar junto com nossos familiares, junto com nossos amigos, vovô, vovó, tios. E gostaria de externar minha felicidade dessa data. O nosso pequeno Lorenzo completa o seu primeiro aniversário. Muito aprendizado, muitas coisas aconteceram nesse primeiro aninho de vida dele, muitos sorrisos, e a gente nesse momento gostaria de agradecer a Deus por tudo que ele tem feito na nossa vida, por ter guardado, ter protegido, ter abençoado nossa família, abençoado a chegada do Lorenzo, abençoado esse ano, esse primeiro aninho dele, que Deus possa protegê-lo, cobri-lo com seu manto, sempre proporcionando a ele tudo de melhor que nós temos nessa vida. Meu lindo, meu filho amado, esse primeiro aninho que marcou, vendo o sorriso, a mãozinha mexendo. A mamãe sempre sonhou em um dia ter você. Foram 3 anos e meio de tentativas, algumas frustrações no meio do caminho, algumas palavras que doeram, que magoaram. Ouvi que nunca poderia ser mãe, que nunca poderia tê-lo nos meus braços. Mas eu nunca desisti. Sempre tive em Deus a certeza que um dia você chegaria. E você chegou. Durante essas 36 semanas em que você esteve aqui dentro de mim, mamãe passou por vários obstáculos, vários sustos. Quase eu te perdi, mas Deus sempre esteve na nossa frente. Sempre segurou a gente, sempre protegeu, sempre nos guiou. E eu consegui chegar e ter você, de surpresa. Com 36 semanas, entrei em trabalho de parto. E às 9 horas e 11, você chegou. Esse dia, Deus colocou as mãos em mim e eu fui tão calma, tão tranquila, tão serena. O parto foi maravilhoso. Tive complicações no parto, mas mais uma vez Deus colocou suas mãos em mim e em você e não aconteceu o pior, nem para mim e nem para você. Hoje você está aí fazendo o seu primeiro aninho. Quanta coisa passamos, nós dois aqui sozinhos. Papai em Brasília, mamãe aqui no Rio, sem experiência, tentando aprender contigo a ser mãe, a se virar, nós dois, sozinhos. E você foi me ensinando, me dando forças, mesmo cansada durante as madrugadas, você chorava e eu estava lá ao seu lado, dando mamazinho, olhando, sentindo o seu carinho, como você gosta de fazer carinho na mamãe. E o que eu tenho para dizer hoje, meu filho, que você foi meu maior presente. Você foi o sonho da mamãe, você é a realização de um grande sonho, que para muitos era impossível, mas para Deus não foi. E hoje eu estou aqui, no seu primeiro aniversário, podendo comemorar esse dia, com muita emoção, porque só eu sei o que eu passei durante a gravidez, durante a pré-gravidez e eu após, né? Que foi difícil, mas estamos aqui. Você com esse sorriso encantador, com as suas brincadeiras, as suas gracinhas, torna os meus dias mais alegres, torna os meus dias mais motivantes. E sempre me dão mais razão de continuar, mais razão de lutar para poder te dar o que for de melhor. Te educar para se tornar um grande homem, um homem de Deus. Porque nós, sem Deus, não somos nada. Você não teria nascido se não fosse Deus. Eu não estaria aqui se não fosse Deus. E nem você estaria aqui se não fosse Deus. Então, meu filho, muito obrigada por estar na minha vida. Muito obrigada por me dar aqueles abraços, os beijos, os carinhos.
e me fazer sentir a melhor mãe do mundo. Feliz aniversário, meu amor. Mamãe te ama. They can't explain. I know we're different, but deep inside us, we're not that different at all.